Oi, gente, tudo bem com vocês? Esse risoto que vocês vão ver agora, eu fiz ontem na casa de uma amiga. Como estávamos conversando, todo mundo, e eu não queria perder aquilo, eu não gravei o áudio, então eu editei a legenda. Em cada vídeo eu expliquei na legenda, tá? As coisas que eu estou fazendo no processo. Se vocês ficarem com alguma dúvida, pode me perguntar aqui que eu respondo. Já adianto que não é assim que eu costumo preparar os meus risotos. Eu não coloco o caldo pronto geralmente e gosto de usar o queijo parmesão ralado na hora. Porém, a gente como cozinheira e cozinhando na casa dos outros, a gente tem que se adaptar ao que as pessoas têm e gostam. Como essa minha amiga é uma pessoa que usa caldo normalmente e não se importa com isso, e falou pra mim que ela tinha esse caldo que ela gostava, eu fiz da forma como ela me pediu, tá? Mas em casa vocês podem fazer como vocês preferirem, tá? Tem vídeos antigos de risoto aqui que tem a forma certinha e tradicional técnica de preparar o caldo, tá bom? Se vocês ficarem com alguma dúvida, pode me perguntar que eu ajudo. Não esquece de se inscrever no canal. Se você gostar desse vídeo, não esquece de deixar o seu like pra mim no final dele, tá bom? Porque pra mim isso é muito importante e eu vou continuar desenvolvendo esse trabalho com muito carinho, com muito amor pra vocês, tá? Eu espero que vocês gostem. Um beijo. Fiquem com a receita.
Agora que vocês assistiram todo o vídeo do risoto, eu vou falar rapidamente algumas dúvidas que podem surgir. Por exemplo, Paulinha, eu quero fazer risoto para duas pessoas. Que quantidade de vinho que eu coloco? Como que eu posso saber a proporção de vinho? Gente, como vocês viram ali, o vinho, ele tem que regar bem o arroz. Então, quando você estiver fazendo o seu risoto, seja para uma, duas, três, 15 pessoas, você vai colocar o vinho na panela. Eu nem meço, eu coloco aqui os ml de acordo assim com o que eu acho que eu coloquei para que quem queira saber quantidade precisa entenda. Mas eu pego a garrafa do vinho e vou jogando ali no arroz de forma que regue bem o arroz, que fique um caldinho, sabe? Não pode ser pouco e também não pode exagerar, senão ele fica forte. Então, você se baseia no seu olhômetro mesmo. Veja ali como eu coloquei o vinho, como ficou o arroz dentro desse vinho, que você vai ter uma noção para os próximos risotos que você for fazer. A outra dúvida é a quantidade de arroz por pessoa. Geralmente, eu coloco uma xícara grande a cada duas pessoas, né? Eu já fiz, por exemplo, 1 quilo de risoto que dá 6 copos que 7 pessoas rasparam a panela. Então você tem que conhecer o seu povo, é isso. Seu povo come bastante, você faz bastante, porque risoto é um prato único, né? A gente geralmente só acompanha com salada. Se você repara se você vai servir salada, se você vai servir uma entrada, isso tudo vai influenciar na quantidade que as pessoas irão comer o seu risoto. Mas basicamente é isso. Uma xícara, tá? Grande assim, de 200 ml para cada duas pessoas. Como o meu povo come muito bem, eu sempre dou uma exagerada aí no arroz. Outra dúvida. Paulinha, posso parar de mexer o risoto? Pode. Para abrir um vinho, para pegar uma cerveja na geladeira, mais do que isso, não. Se você precisar, por exemplo, ir ao banheiro, peça para outra pessoa mexer para você, tá? O fogo do risoto sempre alto. Você não precisa mexer aquela coisa assim, pá, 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 tipo mexendo polenta vigorosamente. Não precisa. Você só precisa mexer esse risoto primeiro, para ele não pegar no fundo. Segundo, para o arroz devagarinho ir soltando o amido e ele ficar bem cremoso. Paulinho, precisa colocar requeijão no final? Precisa colocar creme de leite? Não, não precisa. É, até o correto, digamos assim, tecnicamente falando, é não colocar. Mas eu tenho sempre comigo que não existe certo ou errado na culinária. Certo é aquilo que a gente gosta, é aquilo que a gente come e acha saboroso. Então, eu gosto de colocar no final alguma coisa assim: creme de leite, requeijão, cream cheese. O que mais? Algum tipo de queijo cremoso, ou até mesmo queijo mussarela ralado, um queijo, deixa eu ver qual mais, esqueci o nome agora, Gouda ralado, aquele queijo que fica bem cremoso, bem. Eu gosto de fazer isso, mas fica a critério. Parmesão ralado também, né? Que o parmesão é super tradicional, ele dá um super sabor no risoto. É isso. É, se porventura surgir mais alguma dúvida, pode deixar aqui nos comentários que eu ajudo vocês. Mas o risoto é uma coisa assim, bem. Me fugiu uma palavra também? Lembrei! Democrática! O risoto é um prato democrático, era isso que eu queria falar. Que você pode fazer da forma que você preferir, o importante é ficar gostoso no final, né? É todo mundo falando: nossa, que delícia, que maravilhoso, que tá maravilhoso, quero aprender a fazer. É isso que conta pra mim. Então, faça da forma que você achar melhor. E é isso. Com o tempo, você vai aprendendo, você vai olhar para o arroz e já vai conhecer ele. Você vai olhar para o arroz e vai falar assim: nossa, tá pronto, tá quase pronto, já tá na hora de colocar o requeijão. Então, vai fazendo que o melhor jeito de aprender a fazer risoto é praticando, tá bom, gente? Um beijo bem gostoso, espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Tchau!